A felicidade estampada é de quem tem o que comer. Os olhos entregam a alegria que a máscara esconde. A foto da turma reunida reflete gratidão. Os registros são de instituições de Anápolis que são beneficiadas com doações e voluntários. Um trabalho que não pode parar e precisa crescer. Nesta terça-feira, um evento internacional quer fortalecer a generosidade. É o Dia de Doar. O Dia de Doar, ele acontece aqui em Anápolis, na Uni Evangélica, exatamente para unir pessoas, organizações que precisam aí de doações e os voluntários possam estar conosco fazendo doações neste dia. Em Anápolis, o evento, que acontecerá das 9 horas da manhã até as 6 da tarde, tem uma parceria com a organização Mãos para o Bem da Uni Evangélica, que incentiva o voluntariado. 15 instituições vão participar, expor os trabalhos e receber doações. É a oportunidade de conhecer a organização e trabalhar voluntariamente com ela. Nós entendemos que o melhor ato é trabalhar voluntariamente, porque a pessoa, quando ela se posiciona para ser um voluntário, ela pode até achar que não está ganhando financeiramente nesse trabalho. Mas nós, voluntários, somos os que mais ganhamos. Ganhamos aí dignidade, fortalecimento de identidade, ganhamos propósito. E em dias tão difíceis, unir pessoas que querem trabalhar para quem precisa é só ganho para todos. O GPA, Grupo de Proteção Ambiental, que desenvolve trabalhos de defesa, preservação e conservação do meio ambiente, vai participar do Dia de Doar. A instituição já foi contemplada em outras ações. Esse programa é muito importante, tanto na questão das doações e do voluntário também, que a associação precisa para ajudar mais pessoas. Na última edição, foram arrecadados mais de 2 milhões de reais em doações no país. Artistas e grandes empresas apoiam a causa. Que toda contribuição e parceria faz toda a diferença e faz muito bem o fortalecimento de movimentos, causas e organizações sociais. Isso para não dizer também do bem que toda doação faz a muitas vidas e também ao coração e à consciência de quem doa. Este ano estão programadas mais de 60 ações em vários estados. É o Brasil se unindo em solidariedade a quem mais precisa. Quem abraça o projeto é só gratidão. O sentimento de gratidão, né? Eu acho que é muito importante essa ação estar acontecendo aqui na cidade de Anápolis, dentro da Uni Evangélica, que é uma associação muito reconhecida.